Fala galera animada do Trabalho Show, mamãe, mais um registro aqui no CT21 em Goiânia Norte, Tocantins, né? Já está nos preparativos para a segunda etapa do Tocantinense. Primeira foi no Guaraí, Tocantins. E já estamos montando aqui as estruturas, né? Tá chegando a estrutura. E o bicho pega aqui, esse próximo final de semana agora, 26 e 27 de abril de 2025. Hoje 22 de abril de 2025, estou aqui fazendo esse registro. A galera já descendo as estruturas. Que sábado e domingo o bicho pega. 26 e 27 de abril de 2025. Aqui no CT21 em Goiânia Norte, Tocantins. Onde os motores vão roncar mais forte. Vai estar aqui os melhores pilotos acelerando forte, né? Estão participando do campeonato tocantinense de motocross 2025. Já estão organizando aqui, né? Mudando algumas trajetos aqui da pista. Sempre eu vou estar aqui registrando, né? Dia a dia. Sábado e domingo eu vou estar fazendo registro para estar postando. Aí galera, um pouco do trajeto aqui, né? Da pista aqui do CT21. Registrando aqui, né? Para tá mostrando para você piloto, né? Você que queira vir assistir aqui o espetáculo. Sobre duas rodas. Que vai estar os melhores pilotos. Pista top 1000. A estrutura da hora, né? Tá começando a montar as estruturas. Que é o camarote. A arquibancada já fica aqui já. Esse ponto aqui. Você pode vir aqui pra cá, fica a arquibancada. O público que tá assistindo, né? Que é aqui onde tem o salto mais bonito, que é a mesa, né? A mesa principal da pista. Então desde já convido você para marcar presença aqui 26 e 27. Próximo final de semana. 26 e 27 de abril de 2025. Os motores vão roncar mais forte aqui no CT21 em Goiânia Norte, Tocantins. E é isso aí galera, e até o próximo vídeo.